César, eu já fumei um maço de cigarro, pode? Não pode, não. Dizeram que ela já está crescida, pode fumar à vontade. Eu te dei a piteira, com a piteira filtra tudo. Mas fica pernóstico. Eu só pego o ar das montanhas. Com a piteira fica pernóstico. Porque eu adoro aqueles picos altos ali em Teresópolis. Poder de Deus. Pico? Pico Boulevard. Mas... Um, dois, três. Mas pra quem? Pra que tanto céu? Pra que tanto mar? De que serve esta onda que quebra e o vento da tarde? De que serve a tarde inútil paisagem? De que servem as flores que nascem pelos caminhos? Se o meu caminho sozinho é nada. De que servem as flores que nascem pelos caminhos? Se o meu caminho sozinho é nada. Caralho!